Mas, ó, você do outro lado já ouviu falar sobre interpretação e oratória, Tadina? Pois é, gente. É uma escola de arte para jovens a partir de 10 anos, viu? E ela também atende, gente, jovens com renda, aproveitando talentos para atuarem em estágios, viu? O imóvel já existe, falta recurso para investir. Pois é, agora o Iago está lá do outro lado com a Marta Brasil, que ela vai contar um pouquinho para a gente dessa grande história dela. Não é isso, Iago? Olha, tenho uma honra de estar do lado dessa pessoa aqui, que foi ela que me descobriu, vamos dizer assim, no teatro, para quem não sabe. Então, Marta, vamos falar sobre esse projeto, né? Fundação de Arte, Interpretação e Oratória. Como que funciona ele? Olha, nós estamos encaminhando ainda, né? A questão do espaço físico já existe, estamos na produção, temos os professores e alguns alunos já alcançados, mas ainda precisamos dos recursos para concluir o projeto. E agora sim, para os jovens, né, para os estudantes, para as pessoas, os telespectadores do Tudo de Bom que querem participar, que se sentem chamados, atraídos pelo teatro, pela arte, né? Como é que faz? O que precisa ter para fazer parte desse curso? Olha, a partir do momento que nós terminarmos e concluirmos a parte física, nós estaremos divulgando, inclusive aqui com o programa de vocês, certamente, para que nós atinjamos o maior número de pessoas. Então, contatos telefônicos, e-mail, redes sociais, será suficiente para nós entrarmos em contato com eles. Agora, fala um pouquinho desse projeto diferente, porque a gente vê que os jovens hoje estão travados nas escolas, né? E o teatro, hoje em dia, vai fazer mais parte ainda das crianças no ensino fundamental, não é verdade? Olha, o que é mais importante ressaltar é que a Lei 13.278 de maio agora foi sancionada pela Presidência da República, incluindo artes visuais, dança e teatro na escola oficialmente. Muito bom. A gente está vendo fotos ali da Marta. Ah, na escola pública que eu trabalho de manhã e noite, nós ficamos aos sábados trabalhando textos, lendo e interpretando tanto obras internacionais como obras nacionais locais, principalmente as maranhenses, nós somos riquíssimos. E é isso, nós estamos aí no progresso para que as escolas se adequem, o governo, o sistema educacional tem 5 anos para se adequar e provar que a arte é parte da formação do cidadão, do jovem principalmente. E, é e as todos. Pessoas resistem demais a isso, colocando a arte como um entretenimento somente. É totalmente educacional e essencial para a formação do jovem. Isso aí, olha, Marta, eu quero te agradecer muito. Dizer que você volte aqui no Tudo de Bom. Eu estou orgulhosa, tá, tenho que rasgar seda, porque você foi meu aluno, não lhe descobri, você que me deu a honra de estar ao meu lado. Muito obrigada. Obrigado, viu? Volte aqui mais Voltarei. Vezes. Agora, lá do outro lado, o Aécio Mac tem um recado para você.